para me prestar, pessoal, vamos acompanhar pra gente aqui o pódio. Atenção, equipe, os 5 primeiros. Agilizem pra gente ali, ó. Assim que encontrar com o parque fechado, os primeiros colocados, já traz ele aqui com o pódio. Eles com o pódio, estamos ao vivo e a gente acompanhando mesmo.